Podcast Paulinas conectado com você. Bem-vindo e bem-vinda ao nosso podcast. Aqui você encontra uma dica de leitura que poderá ser a sua próxima leitura. Comunicação e Boas Maneiras para Crianças, da autora Bela Leite Cordeiro, da Paulinas Editora. Para o professor, ensinar aos alunos o que são boas maneiras, de forma leve, descontraída e didática, muitas vezes se torna uma tarefa difícil. Esta obra trata dessa questão sendo dividida em duas partes. Na primeira parte, há algumas regras para boa convivência, destacando a importância da boa comunicação para o convívio entre as pessoas. Na segunda parte, o texto trata da etiqueta social, como se vestir, como se portar e outras questões que ajudam e muito no convívio social. Expressar-se de forma clara, objetiva e educada permite relacionamentos respeitosos e enriquecedores, o que contribui para a construção de ambientes saudáveis. Um livro indicado para os anos iniciais do ensino fundamental, primeiro ano e segundo ano, com trabalho interdisciplinar em ciências humanas. Saiba mais sobre esse livro no site paulinas.com.br. Visite-nos e conheça nosso catálogo. Acesse nossa playlist no YouTube Paulinas Brasil e ouça lá os outros programas que já colocamos na rede. Encerramos aqui mais um Paulinas Podcast conectado com você. Esperamos por você no nosso próximo programa.